E aí, pessoal, vou mostrar hoje o Egeas E6. Esse aqui ele é idêntico ao V6. Ele conecta com todos os V6, tá? Mas só ele que tem a opção de conectar com um controle remoto que vem nessa caixinha aqui. Tá? Esse aqui é o diferencial dele. Ele vem com um controle remoto que você coloca no guidão da moto para acesso rápido. Você que já usa o V6, você sabe que esses botão aqui, com o dedo, mesmo com o dedo, né, e quando você coloca a luva, então, é muito difícil de você, né, chegar lá e apertar o botão facilmente. É bem difícil, sem contar que você tem que tirar a mão do guidão da moto, né? E esse aqui, ele vem com um controle topíssimo que você coloca na tua moto e vai acessar tudo rapidão. Vamos abrir. Aqui vem o manual GS E6 Plus, tá? A gente vai focar no pareamento com o controle, tá? Aqui tem toda a instrução para conectar um com o outro, até seis aparelhos conecta, lembrando que ele conecta com todos os V6, tá? É o mesmo aparelho, é só uma versão nova, tá? E você não vai ter esse problema. Então esse aqui serve com todos os V6, ele só vem com esse bônus aqui que é o controle. Esse aqui é o controle. Vou mostrar ali na caixa já já. Aqui a instrução dele não está certa de como parear o controle com o aparelho, tá? Então eu vou mostrar como que faz. Aqui é as peças que acompanha, né? O cabo USB para carregar, vem com o fone do ouvido e vem com o microfone para capacete articulado e capacete fechado, este de cima ali, né? Ele vem com esses clipes aí, que é o clipe mecânico. E tem um clipe adesivo que não tá a foto dele aqui, que eu vou mostrar dentro da caixa. Tá, então aqui tá o aparelho. Carrega em 2 horas, demora 8, 9 horas, né, com conversa. 300 horas de stand-by, ou seja, tempo que você não tá usando. Ele fica 300 horas sem acabar a bateria. Tá, e aqui tá os acessórios. Vou tirar todos eles aqui. Tá. Normal, cabo USB, carregar, conecta em qualquer carregador de celular, iPhone, Android, conecta lá em 2 horas tá carregado. Esse aqui, clipe, aí os dois ferros para usar no clipe. Esse é um clipe, né, que você tem um adesivo que é mais fácil, você prega no capacete. Não preciso dessas daqueles ali. Então você pode usar conectar em dois capacetes e trocar um pro outro tranquilamente. Vem com a chave para você montar tudo. E ele vem com o microfone para capacete fechado e também com o capacete aberto, que é esse aqui. Tá? Aí ele vem com a esponjinha, né, do 3M com velcro para conectar, duas delas, tá? E finalmente o controle, tá? Você pode ver que ele é um controle, né, bem feito. Esse aqui não é aqueles plásticos seco, é um plástico, não sei, diferente. No toque ele é mais agradável, tá? Ele vem com botão A e B. Você pode conectar, o controle te dá a opção de conectar rápido com dois aparelhos, apesar de ter cinco, né? Mas você escolhe duas pessoas que você vai falar mais aí e aperta aqui ou aqui e você conecta com elas. Tá aqui o volume para cima e para baixo. Agora vou mostrar como conecta. Primeiro você tem que ligar o microfone para você escutar os sons aí de quando você liga o aparelho, tá? Conectado, beleza? Aí você aperta aqui no motoqueiro e segura uns 3 segundos que vai ligar o aparelho. Pronto, ligado. Okay. Agora para parear com isso aqui, deixa eu só mostrar a bateria dele. A bateria que vem aqui é uma bateria dessas de controle de portão. Dura, esse aqui vai durar meses. Não precisa gastar essa bateria aqui, você tem que ser um profissional do asfalto, viver na rua.
toda forma, é aconselhável levar uma extra, né? Vai que. Tá ok. Agora eu vou mostrar como conecta aqui. Você aperta o botão E, tá? E segura ele mais ou menos 6, 7 segundos. E essa luz aqui, ela vai piscar. Ela vai parar de piscar e vai ficar fixa a luz azul. Então aperta e segura. Pronto, ficou azul. Agora você só vem aqui no controle e aperta o botão A e B junto ou mais e menos junto. E segura um pouquinho e aí vai piscar a luz aqui do aparelho. Piscou, pronto, tô conectado. Tá? Agora com isso aqui você pode, né, ir pro intercom A ou intercom B. Se alguém te ligar, você aperta uma vez e atende. Se você quiser recusar, aperta duas vezes. E tem jeito também de você fazer uma ligação, a última ligação com esse controle. Tá? Você aumenta, diminui o volume da música ou do intercom mesmo. E você também pode passar a música. Tá? Se você apertar duas vezes ou mais, ele vai pular a música para a próxima. Se apertar duas vezes ou menos, ele vai voltar uma música. Tá? Aí eu vou conectar com o celular. Bluetooth. Já tinha conectado uma vez. Tá? Então, aí primeiro a gente tem que apertar aqui no telefone e segurar até piscar vermelho e azul ali, que ele vai estar pareando. Pronto, tem modo de parear. Vai no celular e clica para parear com o E6. Aí, já está pareado. E você vai aí no programa de música aqui no YouTube. Vamos dar o play. Pode ver que o volume é bem alto, né? Tá? Aí, se você quiser diminuir o volume, né, você vem aqui. Tem que dar um intervalo de um meio segundo entre um toque e o outro, senão você pula a música. Tá, agora eu vou apertar duas vezes para pular a música. Certinho. E aí, uma vez que você conectou o aparelho com o controle, próxima vez basta você ligar o aparelho, tá? O controle desliga sozinho em 6 segundos. De inatividade, desliga sozinho. E para ligar ele, ele é automático. Você aperta, ele já está ligado. Tá? Então, aí você viu aqui que apertando aqui também pausa a música, né? Então é isso, galera. Eu tenho esse aparelho aí no Mercado Livre para vender. Tá? Eu tenho agora duas unidades, tem mais para chegar. Tá? Mas aí quem quiser, tá o link na descrição do vídeo. E é isso aí. Qualquer dúvida pode perguntar lá no Mercado Livre ou aqui mesmo, tá? Que eu vou responder rapidamente. Para ligar o aparelho, é só clicar no botão vermelho aqui. Falou!